Bem-vindos ao ciclo de seminários do Programa de Engenharia de Sistemas e Computação. Por favor, consultem a nossa página de seminários PESC. O que a gente começou 2022 com um seminário em fevereiro sobre o futuro que você vai criar. E hoje começamos o ano letivo de 2022 com o seminário de março, mês da mulher, com um seminário muito especial, não sobre o futuro, mas sim sobre o passado. Convido minha colega, professora Priscila, minha colega no PESC. Oi, Priscila! Alô, Priscila! Alô, alô! Alô, Tudo alô! bom? Então, Priscila, você tem que começar logo aqui comigo, porque afinal você generosamente aceitou o nosso convite para organizar esse evento, né, Priscila? Ah, é um Muito, muito prazer. obrigada. É um prazer. E eu estou muito orgulhosa de ajudar a apresentar essa professora. Foi minha professora e pesquisadora e amiga de todo mundo, que foi a primeira mulher a se doutorar numa instituição brasileira em computação. Sim, Priscila. E com isso, a gente aprendeu tanto, né, durante esse verão. Foi um verão investigativo, né, Priscila? Exatamente. Contactamos as 25 orientadas no doutorado pelo professor Maculan, né? Contactamos Exatamente. também as pioneiras na PUC-Rio, né, professora Terezinha Costa e professora Carolina Monar. Mas, Priscila, eu devo Exatamente. deixar a palavra com você e os nossos agradecimentos, porque você hoje é que vai conduzir o evento. Muito obrigada, Priscila. É uma honra. Bom, o nosso evento ele vai ter um formato de uma certa entrevista breve com a professora Dina, para ela nos contar um pouco alguns aspectos da sua trajetória e da convivência dela no PESC. Ela vai ter ser entrevistada por colegas do PESC e por orientados dela. E eu queria chamar o professor Maculan para realizar uma apresentação mais completa que a professora Dina merece. E tendo sido ele o orientador da primeira mulher a se doutorar no Brasil em computação. Então, com a palavra. Muito obrigado, Priscila, pelo convite. É uma honra estar aqui para apresentar a minha colega, Brasil Estudante, minha amiga de muitos anos, certo? E a apresentação minha vai ser um pouco como eu a conheci, como eu consegui a vida profissional dela, certo? É interessante, a Dina cursava mestrado em engenharia de produção. Na época, eu era professor de engenharia de produção. Eu só vim para o sistema 73, tá certo? 71, 73, 73 passei na produção. E havia uma disciplina, que é dar no segundo período, que chamava Matemática 2, algo assim parecido, o pessoal que fazia produção e economia. Tinha uns 60, 70 estudantes. No mestrado já tinha gente, né? E essa turma tinha Henrique Meirelles, o colega dela. Havia três outras pessoas que se tornaram, inclusive, deputados estaduais, federais. É interessante que havia todo um grupo, né, de gente que cresceu muito na vida, que eu tentei achar. Ah, eu era bravo de nota, eu dava B para todo mundo. Mudou. Não havia esse negócio da A com o gosto, né? Era impressionante o quanto a gente B que eu dei. A gente muda a época, é interessante, quer dizer. Mas foi interessante que esse grupo, né, se aproximou de mim, tá certo? E trabalhamos juntos de um certo tempo, né? E fomos adiantando bastante, perfeito. O que que aconteceu? É que convencemos um pouco que ela fez. Aí a Dina conseguiu fazer o mestrado dela, orientada pelo José Ortega, que era um colega de sistema já na época, né, que era da área de otimização, certo? Então, isso fez com que eu levasse. Começamos a conversar, etc. Ficamos amigos, tal, etc. E a Dina se inscreveu ao doutorado, né, da engenharia de sistemas na área de otimização, tá? E com coisas, novas ideias, né? E com a utilização tem que foi meio essa abertura assim de aquele tempo, havia uma abertura de conhecimentos, o que era engenharia de sistemas, o que eram os sistemas, o que era otimização, o que era controle ótico, o que era computação. Não existia essa ideia de ciência da computação como é hoje, bem dividida, assim por diante. Então, a gente fazia um pouco do que aprendo do aprendizado, né? Então, a Dina, inclusive,
Logo, logo ficou liderança dos estudantes também, tá certo? Tinha um bom contato tanto com os colegas dela como com os professores, respeito e muita tradição de trabalho, de pesquisa, era muito bem organizada e bem estudiosa, quer dizer, então tinha um papel dela muito importante, né? E ela organizou muito, inclusive, a organização dos estudantes, tá certo? Ela teve uma grande amizade com todo mundo, os professores e professoras da época, tá certo? E isso foi importante para a gente, porque deu uma visão um pouco diferente, né? Acho que foi a primeira mulher que deu aula na sistema, não tem sentido, mas não tenho certeza, mas acho que foi a primeira mulher que deu aula no sistema, porque a memória também da gente, né? Eu estou com quase 80 anos, as coisas não ficam mais em tão claro. Então, e aí, eu sei que ela trouxe, sobretudo, ela já conheceu o Jando, ficou no tempo do Jando, o Estevão, havia todo um grupo que andava junto, entendeu? Politicamente também, uma certa. E cobrava muito da orientação. Eu era o coordenador do programa de sistema já na época. Entendeu? Então, havia uma ligação muito forte, né? E ela fez uma coisa muito interessante, é que então, ela já tinha feito, ela tinha muita ideia, vamos fazer mais modelos matemáticos também, aplicados à economia. Ela já preocupava com toda essa parte do meio ambiente, entendeu? É interessante essa visão que ela tinha já de mudar um pouco. Desde o início, ela já criticava o que a gente fazia. Isso é bom, né? Fazer parte também da crítica positiva. E, uma época, tinha muito aluno. Para você ter ideia, acho que o ano que ela fez, eu dei para a Solinear aí, tinha mais de 70 alunos para a Solinear. Hoje tem 5, 6, 12. Né? Aí você vê como é que era diferente a quantidade de estudantes, né? E ela sobressaía nesse mundo de gente, né? E eram poucas colegas, eram mais colegas homens, né? E assim por diante. Mas o que mais interessante também é que abriu todo, e isso naquele tempo, com mestrado, ela já se candidatou a uma vaga para professor assistente. Naquele tempo podia entrar com mestrado, né? Porque a contratação era feita via seletista, não era bem diferente do de hoje, entendeu? E ela foi escolhida para professor assistente, e já, antes de acabar o doutorado já dela comigo, já tinha um trabalho já de estudo, já estava dando aula, tá certo? Já tinha um conhecimento bem mais vasto do programa, tá certo? E sem a capacidade também de organizar, né? E ter estudantes de todo lugar, sem preconceito nenhum, tá certo? Dando abertura para grande, enfim, dando muita abertura e dando nome também para a universidade. Ela cumpriu, quer dizer, é interessante porque depois do doutorado, passou um tempo ainda por aqui, como professora adjunta depois, né, que ela fez doutorado. Eu lembro do doutorado dela, tinha bastante gente de defesa, inclusive o Udete foi lá e disse: é a primeira mulher que defende tese na COP. Né? Na época, o Udete fez um discurso lá nesse sentido, foi legal. O Udete é a esposa do professor Lizardo, tá? E ela é professora titular da Fluminense de Economia, né? E é da minha época também, da minha idade. Foi interessante que ela foi o primeiro discurso lá, que não, feminista, dizendo aqui, ó, primeira doutora na COP, né? Não era só na sistema. Foi interessante que tem essa marca também. Eu verifiquei, acho que é verdade, tá? Pela idade. Né? Ou foi pouco, ou foi uma das primeiras doutoras. Né? É muito difícil verificar isso tudo, né? Num só. E o doutorado dela apresentou, fez um livro do doutorado dela, fez um. Que é muito importante mostrar que essa parte de economia e organização é melhor, está quase mais entre as ciências sociais e computação. Então, a maneira de divulgar na época é fazer livros, artigos, tá certo? Em português ou em inglês. E ela fez o trabalho dela muito bem, né? E virou nossa professora adjunta, começou a orientar aluno de mestrado, doutorado, fez uma carreira muito rápida. E apesar de muito jovem, já tinha trabalhado, antes de vir para a gente, já tinha trabalhado com professora secundária, entendeu? Ou primária, ela tinha já tinha um tempo de serviço, acho que quando saiu do secundário dela, já dava aula, então já tinha uma carreira já de professora com experiência, não só na graduação e na pós-graduação, como também no ensino médio. Certo? Isso é interessante, mostrar que adianta um vasto trabalho, não só, por isso que ela trouxe uma experiência também de ensino, didática, as reuniões, fazia curso mais diferente, fazia o pessoal estudar antes de dar aula, né? Não tinha esse negócio de quadro. Foi mudando um pouco até a maneira de ensinar, no trabalho para casa, acertar o aluno também. Isso foi bom que deu a ela uma potência muito grande. Aí, mais tarde, né, eu passei um tempo no Canadá, 2 anos, tá certo? E quando eu voltei, eu disse: ah, tem uma coisa importante, você não passa um tempo também em Montreal, na época, interessante, você sai daqui, passa um tempo e tal. E ela conseguiu uma bolsa de pesquisa da Cinefeitura CAP, não sei. A gente chama de pós-doutorado, não é pós-doutorado. Ela já era professora, tinha doutora, né? Pós-doutorado é só quem não tem trabalho. Ela já tinha um trabalho, a gente chama de pós-doutorado, porque no Brasil chama de pós-doutorado. Ela trabalhou com um pessoal muito bom, no Universidade de Montreal, no campus, né? Acho que é a Escola de Comércio.
vai ter um grupo lá de matemáticos, de pesquisadores muito fortes. Para vocês terem uma ideia, hoje, a Universidade de Montreal tem o maior centro de pesquisa de inteligência artificial e pesquisa espacial juntos. Né? É uma, impressionante essa região. Eles ganharam o maior orçamento que tem de computação no Canadá. Ganha todo mundo, ganha de Toronto. Então, lá você tem o Benjo, que é medalha, que é prêmio ACM, tá certo? Quer dizer, não é qualquer um que tem $1 milhão. E mantiveram lá, um francês, tá lá, o Yoshua Benjo, né? Que é estruturado lá, em Quebec, há muitos anos. Os grandes nomes da computação. Tem o Gilbert na própria. Se olhar aquela classificação do mundo, o segundo melhor da computação hoje é o tal lá no Montreal. Então, tem essa visão, muitas vezes, que era inglesa, que era a francesa. Não é verdade. O Canadá tem as coisas. E é muito importante a força que Montreal... E ela foi muito... Ela aproveitou lá, trabalhou com gente do Gerard, que é outro centro... Porque a vantagem de Montreal é que a Universidade de Montreal englobava o pessoal. Vinha o pessoal da McGill, vinha o pessoal da Universidade de Concórdia. Eles faziam grupos como o CERET, é o Centro de Pesquisa de Transporte na época, de agora o CIRELT, tinha o Gerard, que ligava mais o pessoal também da engenharia politécnica com o pessoal da... E ela trabalhou nesses dois centros, tá certo? Na época lá. Voltou para o Brasil, teve toda uma carreira brilhante, continuou. Aí chegou em 1996, não lembro mais. Ela pediu, tinha tempo de serviço, pediu, porque os filhos também já estavam lá, já tinha passado um tempo lá. Ela passou um tempo lá, voltou, né? Acabou, cumpriu aqui o tempo dela de serviço e voltou para o Canadá e fez uma carreira interessante no Canadá. E não foi só aqui, isso é importante, que levou o nome do FJ para fora, tá certo? Fiz tanta coisa no Canadá que é impossível descrever tudo aqui. Mas ela trabalhou em lugares como Cirador, uma coisa nova, né? Quase três anos. Ei, veja quem vai entrar aqui agora no nosso palco. Tá bom. Okay. Convidada. Então, eu estou acabando só para falar rápido, né? Quer dizer, ela fez uma carreira realmente brilhante, tá certo? Deu nome para a gente. Hoje está morando em Toronto, é uma excelente mãe e uma excelente avó. Isso é importante dizer que, além de... tem dois filhos tem seis netos e netas, sei lá, dois, não sei mais. Acho que é três a três, não sei. Tá certo? No Canadá. Hoje já está em Toronto, tá certo? Tem uma das 10 de netos que estão lá. E tem um outro filho que mora, que eu conheço mais, porque eu dava uma bola com ela. O Daniel, que está nos Estados Unidos, trabalha em Nova York, certo? Tá bom. E, então, eu desejo para a Dina, pelo mais 100 anos de vida, de trabalho, de pesquisa, mantendo o contato com a gente, né? E eu fiquei muito contente de poder aqui abrir de uma maneira muito assim, coloquial, que é a minha maneira, né? Porque ler é currículo, você lê, não precisa, entra na internet, você acha, mas contar um pouco da vida dela, da liderança dela, certo? Acho que é interessante, que isso é importante. E para nós, para mim, foi uma honra ter orientado, era uma amiga, eu fui até padrinho de casamento dela, enfim, faz parte da... Obrigado, Dina, seja feliz. E eu estou aqui até hoje, o plano de sistema me guarda, ainda como meu móvel, mas ainda funciona. Tá? Obrigado. Com a palavra, professora Dina. Obrigada, Priscila. Boa noite. Só para começar, eu vou me referir às pessoas presentes na forma de masculino plural. Gostaria de agradecer ao professor Guilherme Travassos, coordenador do PESC, a Celina e a Priscila, pela organização desse encontro, ao professor Maculan, meu professor, orientador e amigo de várias décadas, que muito insistiu para que eu estivesse hoje aqui. Professor Maculan, muito obrigada pelas suas palavras de carinho, tão cheias de sentido, que muito me tocaram. A Marta Matoso, Sulamita Klein, Levi Trazibo, por terem aceito tão prontamente conversar conosco. Ao Daniel Raton, que trabalha por detrás das câmeras e faz a alquimia de nos dar a ilusão que estamos juntos a utilizar uma tecnologia que não conhecíamos até muito pouco tempo, transformando o longínquo no próximo e, no nosso caso, trazendo o passado para o presente. Eu também gostaria de agradecer, que eu vi que está aqui, um grande amigo, professor Jaime Schwarzwicker,
ao meu amigo do peito, Valmir, muito obrigada. E a todos os presentes que vieram dividir esse momento conosco. É com muita emoção e um enorme prazer que volto a esse templo do saber, onde fiz tantas amizades e que aprendi muito mais do que sempre ensinei. Muito obrigada por me acolher entre vocês. Vou contar um pouquinho das minhas vivências e convivências na COP e no programa, com a esperança que essa história do passado possa servir como uma lanterna para iluminar um pouquinho esse presente tão escuro e como uma bússola na escolha de um caminho futuro mais promissor, mais justo. A minha carreira na COP se iniciou com um encontro casual. Entre duas aulas no Instituto de Física, onde eu estudava, resolvi descer para tomar um cafezinho. E na lanchonete encontrei uma pessoa que não conhecia, o professor Spolidoro, que se apresentou e começou a falar da COP, de um lugar para mim, quimérico, onde poderia aliar meus conhecimentos de matemática e economia. E foi assim que esta filha de imigrantes e refugiados judeus, que veneravam os livros, o estudo e o conhecimento, e que tinha como os valores supremos a ética e a justiça social, encontrou na COP a extensão da sua casa. Isso era em meados de 1972. Em setembro, fiz o exame de seleção e, no verão, iniciei o curso de nivelamento de mestrado em engenharia de produção. Lá me deparei com um professor de álgebra linear, super dinâmico, sempre solícito e com um belíssimo sorriso nos lábios. Foi assim que encontrei no curso de nivelamento o professor Nelson Maculan. Em 1973, estávamos nos chamados anos de chumbo. Em pleno governo Médici, pessoas desapareciam, eram torturadas, e a COP, na sua infância, sabia da importância do pensamento crítico e acolhia pessoas cheias de esperança, que lutavam por um mundo melhor. Nos corredores era muito comum se ouvir discussões sobre Paulo Freire, Gramsci, Deleuze, Félix Guattari, numa pós-graduação de engenharia. Queríamos uma universidade autônoma, pública e gratuita. Criação não rimava com repressão. E universidade só com liberdade. Mas, mesmo assim, expulsaram professores da COP e fecharam por o planejamento urbano e regional, que renasceu das cinzas mais tarde, sendo recriado na arquitetura. No programa de produção, conheci o professor José Ortega, que era professor de sistemas, mas dava aula de economia matemática para a gente. E eu fiquei tão entusiasmada com o curso dele, que ele acabou me convidando para fazer a tese de mestrado com ele. E, nesse intervalo, eu fiz os cursos na área de otimização e foi assim que entrei para sistemas como aluna de doutorado e, em pouco tempo, fui contratada como professora e abrimos a sub-área de economia matemática junto à otimização. Por muitos anos, dividi uma sala com Ortega, ou melhor, ele dividiu a sala dele comigo. Uma sala sem janelas, no final do corredor do Bloco H. Mas aí, todos eram bem-vindos,
as portas estavam sempre abertas para os nossos alunos. A COP era um organismo vivo, seu coração batia forte, nutrido pelo sangue jovem, ávido por fazer diferença e que integrava no dia a dia a física, a matemática, as ciências puras, a engenharia, aliando pesquisa teórica e aplicada. Havia muita discussão dentro do programa sobre qual delas privilegiar, teoria ou ciência aplicada. Às vezes me pego rindo quando me lembro das condições das salas de aula. As janelas não abriam, o sol batia praticamente o dia inteiro, o fundão não possuía árvores, era um calor infernal. E as nossas salas de aula eram verdadeiras estufas. E lá, para completar, os alunos e os professores fumavam sem parar. Porque, afinal, todos os engenheiros intelectuais que se pesassem fumavam. Ar-condicionado nem pensar nessa época. O computador do engenheiro de sistemas ficava no NCE. Quer dizer, se você quisesse programar alguma coisa, era preciso perfurar os cartões numa pequena sala que a gente tinha no final do bloco H, no terceiro andar, que nós chamávamos de laboratório, andar até o bloco A, carregando os cartões, mas com muito cuidado para não tropeçar e os cartões se misturassem. E atravessar a pista e depois entrar numa fila no NSE. Pois o NSE tinha suas prioridades, entre as quais rodava a folha de pagamento de toda a universidade. Jane. Eu estou lendo aqui o que o Jane escreveu, realmente estou comovida. Agora, suplício mesmo era entrar na nossa salinha para perfurar os cartões e encarar o Jean-Michel, que ele é encarregado do chamado laboratório. Ele era muito bravo e xingava em francês. A gente tinha que voltar muitas vezes com aquelas folhas enormes para procurar o erro, pois bastava perfurar errado um cartão para que todo o programa não rodasse. Isso foi até um certo dia em que o professor Marinho me convidou para entrar numa salinha pequenininha também, no terceiro andar, em frente do Bloco H, em frente... Obrigada, Ivan. Em frente ao elevador. E nessa salinha, o Marinho me ensinou a programar o CAND, que servia para comunicar as máquinas de lá com o mainframe do NSE. Um verdadeiro milagre. Se eu tivesse mais tempo e menos pudor, contaria para vocês sobre as condições dos banheiros femininos da COP. E também sobre os restaurantes, como a gente almoçava, porque não havia restaurante por lá. E mesmo as carrocinhas, só depois que veio uma carrocinha da Gerbô. Eram tempos de recursos escassos, os salários eram baixíssimos, mas, apesar de todas as discussões acaloradas, era um tempo de enorme camaradagem. As secretárias eram a mola mestra do programa. Sem a Sueli Klasman, e depois Denise, Ângela e, mais tarde, a Fátima Marques, sem os office boys, o Miguel, o Jonathan e a Ari, não poderíamos viver. Elas cuidavam de tudo. Tudo que dizia respeito aos alunos, à burocracia universitária, batiam e rebatiam nossos artigos de tese,
aquelas fórmulas complicadíssimas e infinitas. Elas faziam milagre com as máquinas de escrever e não podia haver rasura. Dar um telefonema era um suplício, pois só havia duas cabines telefônicas lá no bloco G e uma linha telefônica para toda a COP. Além de tudo, as secretárias atendiam os telefonemas, tanto os administrativos como os pessoais. Eram os nossos anjos da guarda. Quando penso em uma grande amiga, eu sempre penso na Sueli Klasman e na Fatinha. Eu falei como os office boys eram importantes. Além de providenciarem o nosso maior combustível, o cafezinho, eles eram encarregados de levar e trazer documentos. Não tínhamos ainda fax e muito menos xerox. Um dia aconteceu um milagre. A COP comprou uma fotocopiadora, mas para tirar uma cópia, a gente precisava da assinatura do coordenador. As reuniões do programa eram muito acaloradas. Havia muita discussão sobre o que privilegiar, pesquisa teórica, aplicada, consultoria Copitec, às vezes era um palavrão. Tudo era muito politizado, mas, para a sorte de todos, havia entre nós uma pessoa que circulava entre todos os grupos e era aplaudida em toda a cópia. Dina, você não tinha umas fotos para mostrar? Pois é. Eu estou adiantando. Até procurei, mas não, eu me mudei tantas vezes. Tem aqui no fundo do baú. Aquelas do Daniel não são para agora? Ah, não, não. Isso é mais tarde. Calma. Ok. Havia sempre entre nós o professor Marco Lã, que só agregava, nunca dividia. Mesmo os que discordavam dele, e tinha bastante, respeitavam o seu empenho em orientar alunos, a formar grupos, em buscar incansavelmente financiamento para pesquisa junto à FINEP, ao BNDES, ao CNPq e à CAPES, além de ter aberto muitas portas em várias instituições internacionais. Em sistemas, havia muita discussão, mas muito coleguismo. No dia do meu exame de qualificação para o doutorado, fizeram uma brincadeira que eu nunca mais me esqueci. As provas eram com consultas. E aí, o Antônio e o Estevão esconderam os meus livros. Todos eles. Você pode imaginar o meu pânico de não encontrar nenhum livro para consultar no meu exame de qualificação. Obviamente, me devolveram tudo a tempo, mas, como disse, nunca mais me esqueci dessa brincadeira dos meninos. Tenho saudade das pessoas com quem convivi nessa época tão difícil, principalmente dos que não estão mais conosco. Do Miguel Aranha Borges, do NCE, do Estevão, meu companheiro de tantas lutas, ambos geniais e criativos, do Lizardo, colega de área, que me introduziu ao mundo dos algoritmos, que até então não conhecia, e uma pessoa de uma lisura ímpar, do Rangel, do Edil, da Lu, do silencioso e seminal Paulo Veloso, e do meu grande amigo Antônio Alberto, que pensava rápido e que me desenhava as ginauras durante as reuniões para me distrair. As ginauras, que eram uma mistura de Dina e a dinossauro. Tenho saudade da Sueli, desculpe, do Clóvis, com quem discuti tantas vezes.
muitas vezes mesmo, até fumarmos o cachimbo da paz e passarmos a discutir. Thomas Mann, Stefan Zweig, e ele a me descrever as pinturas dos inúmeros museus que ele havia visitado no mundo. Após vários anos de muita luta, após a manifestação que reuniu mais de 1 milhão de pessoas no Rio de Janeiro, em 1985, o Congresso aprovou as eleições diretas. E, pela primeira vez, os analfabetos podiam votar. O sol passou a brilhar de novo para todos nós. Foi exatamente nesses dias que, da minha sala de aula, eu ouvi um barulho muito estranho, um barulho muito forte, vindo do laboratório. Corri para ver e me deparei com o Jano, trazendo várias caixas que, por coincidência, estavam impressas com a palavra Sun, sol. O sol estava brilhando outra vez. Eram os computadores que tanto necessitávamos. Quero dizer para vocês que me sinto privilegiada de ter convivido com colegas tão inovadores, atuantes, gente cheia de vida, que, apesar do sangue quente e das diferenças, muitas diferenças, possuíam em comum algo que unia todos. Todos nós lutávamos pela liberdade, por uma universidade melhor, que respondesse às necessidades de um Brasil tão dividido. Obrigada. Muito obrigada, professora Dina, e querida amiga e minha professora querida de informática e sociedade na graduação. Eu queria, tem muitas perguntas, já me relacionei com todos esses comentários feitos, saudades do Jean-Michel, que já nos deixou, e queria chamar a professora Marta Matoso, que nós estamos com os entrevistadores aqui no backstage. Tenho certeza que ela, professora do PESC, ela tem algumas perguntas para... Uma pergunta, pelo menos, para suscitar mais lembranças. Bom, muito obrigada, Priscila. Boa noite a todos e uma boa noite super especial para a querida Dina. Uma emoção ver e ouvir você mais uma vez. Então, a minha relação com a Dina é, antes de tudo, afetiva. Quando eu entrei para o PESC para trabalhar num projeto FINEP de pesquisa em banco de dados, Dina já era professora e eu ainda ia começar meu mestrado. E hoje se fala muito de diversidade e inclusão, e a Dina é a pessoa mais inclusiva que eu conheço. Como eu me senti acolhida por ela, né? Sem nunca termos trabalhado juntas na mesma área, né? Então, isso na década de 80. Então, foi um exemplo e uma luz, assim, no meu dia a dia, né? Então, almoçamos juntas várias vezes, eram almoços super divertidos, mas eu aprendia muito também. Essas pílulas de sabedoria da Dina, mesmo ela sendo muito jovem também na época, né? São várias dicas que eu guardo até hoje. Então, eu queria que você compartilhasse hoje aqui com a gente, Dina, um pouco desse lado aí. Você já falou do momento conturbado, né? Então, uma das coisas que eu achei muito legais foi a dedicatória que você fez na sua tese, Daniel podia projetar aí. Ela falou da datilografia, então tem uma foto aí que mostra a datilografia, né? E então é mais um momento assim importante e diferente dessas características que só a Dina tem. E então, Dina, para você depois que você falar isso, se der tempo, eu queria que você falasse também um pouquinho sobre esses desafios de atuar profissionalmente num ambiente majoritariamente de professores e engenheiros, são os outros programas da COP, né? Você sendo da computação e mulher. Então, a palavra é com você. Muito feliz de estar aqui. Beijo. Obrigada, Marta. Muito obrigada pelo carinho que eu sempre tive por você e por todos os meus alunos. Você sempre foi especial para mim.
Como eu falei antes, vivemos anos muito difíceis, mas cheios de esperança. O Serviço Nacional de Informações era uma nuvem que pairava nas nossas cabeças na época da década de 70 até 1985. As pessoas desapareciam, eram presas, torturadas, mortas, mas estudantes, professores, funcionários, assim como vários segmentos da sociedade, não se calavam. Clamavam por liberdade, pelo estabelecimento das leis democráticas. Em 1975, fui aceita para fazer meu doutorado no exterior. Na época, qualquer funcionário público que fosse sair do país precisava pedir autorização para sair do país, para autorização do governo. E eu era professora de uma universidade federal. A minha bolsa de estudos tinha sido confirmada. Eu tinha praticamente fechado toda a minha casa. Quando chegou um documento oficial de que a autorização para minha viagem havia sido negada, eu não podia sair do Brasil. Um minutinho só. O professor Lizardo era o nosso coordenador do programa. Ele foi de uma integridade, de uma coragem impressionante. Na época que todos tinham medo, ele escreveu uma longa carta questionando o reitor, que na época era o Dr. Hélio Fraga. Como não chegasse a resposta, pediu uma audiência ao reitor, que nunca foi concedida. Inconformado, Lizardo escreveu uma outra carta ao ministro da Educação, que respondeu através de um telegrama, com cópia para o diretor da COP, que minha saída do país havia sido negada por questões políticas, por recomendação do SNI, o Serviço Nacional de Informações. O professor Lizardo foi um exemplo de lisura e coragem para todos, e eu serei eternamente grata a ele. Foi muito difícil viver esse processo kafkaniano, onde se é acusado e punido sem se poder defender e sem saber a razão. Nunca soube o motivo exato porque o SNI me proibiu de fazer o doutorado no exterior. Parafraseando Fernando Sabino, fiz da queda um passo de dança, mas não sozinha, mas com a ajuda do professor Maculan. E acabei fazendo um trabalho que unia otimização, energia, agricultura, mão de obra e trabalho, coisas que eu gostava. A minha tese foi sobre um assunto que só estava se delineando, e só muito mais tarde, uma década depois, em 1992, na Eco 92, no Rio de Janeiro, teve o conceito consolidado e ganhou o nome de desenvolvimento social. Dediquei minha tese aos que lutaram, aos que morreram com a América Latina mais justa. Imagino que a segunda pergunta da Marta, sobre os colegiados, tem a ver pelo fato de que nos encontramos em pleno mês em que se comemora o Dia Internacional da Mulher. E por coisa ter sido este mês escolhido para a minha participação neste nosso encontro, pois foi constatado que eu fui a primeira mulher a se doutorar no Brasil em engenharia de computação. Muito poucos sabem que a origem desse dia, do Dia Internacional da Mulher, se deu bem mais do que um século atrás. A origem desse dia se deu no dia 8 de março de 1908, quando cerca de 15 mil mulheres
marcharam por Nova York pedindo melhores condições de trabalho. Isso foi em 1908. 3 anos depois, em 1911, também em março, 123 mulheres, todas imigrantes, judias e italianas, morriam queimadas enquanto trabalhavam numa fábrica de roupas. Isso em plena Nova York. Aí, o que aconteceu? Houve um cortejo fúnebre que reuniu mais de 100 mil pessoas. E, na minha opinião, então, mais de um século depois, ainda não faz nenhum sentido festejar o Dia Internacional da Mulher. Essa deve ser uma data de reflexão, onde se deve questionar por que em vários países as meninas são proibidas de estudar. As mulheres são impedidas de trabalhar, de dirigir suas próprias vidas. Precisamos nos indagar por que, por exemplo, na Suíça, as mulheres só conseguiram o direito de voto nas eleições federais em 1971. E por que, após 6 mil anos que o mundo conhece a escrita, há tanto analfabetismo em vários países da África? Mas mais de 80% das meninas em vários países da África não frequentam as escolas. Só no Brasil, segundo o IBGE, quase 7% da população analfabeta, ou seja, no Brasil, segundo o IBGE, nós temos quase 7% de analfabetos em 2020. Isso quer dizer que cerca de 11 milhões de pessoas não conseguem ler uma única palavra, sendo que a maioria é mulher. Marta, você me perguntou como foi a minha participação nos colegiados da COP, sendo mulher. Eu queria contar algo heróico, como foram as atuações de uma Jeanne d'Arc, Anita Garibaldi, Rosa de Luxemburgo, mesmo na Passionária. Mas o que eu posso dizer é que eu sempre fui muito bem tratada, tratada com o maior respeito por todos. A minha voz era escutada e nunca houve um único incidente que eu possa contar agora. Talvez por ter deixado transparecer que nunca tive ambição nenhuma de cargos de direção, administrativo ou burocrático. Obrigada. Muito obrigada pela resposta e por mais essas histórias e essas reflexões. Então, a professora Sulamita Klein também tem algumas perguntas para lhe fazer. Vamos controlar a emoção. Controlar a emoção. Quem ainda muita emoção, mais emoção, gente. Muita emoção. Boa noite. Boa noite a todos, boa noite, Dina. É um prazer estar aqui com você, ouvindo esse seu depoimento emocionante, que está emocionando a todos nós, todas essas histórias que são muito importantes de a gente escutar, né? E relembrar muita coisa que a gente não sabe, nunca ouviu. Então, está sendo muito importante esse seu depoimento. Eu sei que o tempo está... Eu vou fazer as minhas perguntas, porque eu sei que está todo mundo aqui esperando. Eu tenho duas perguntas que eu vou fazer, uma atrás da outra, para depois você responder. Tá? Então, eu gostaria muito que você contasse do seu início na área de otimização. Falasse do corpo docente, dos alunos estrangeiros, que na época tinha muitos, né? Gostaria que você contasse tudo isso para nós. E, emendando a segunda pergunta, eu gostaria também que você falasse um pouco da economia matemática, né? Que tipo de pesquisa vocês faziam? E, finalmente, dos alunos que você formou, orientou, né? Então, gostaria muito que você contasse essas coisas. Vou tentar falar um pouco mais rápido, então. Por causa do tempo. A
A área de otimização sempre foi uma área muito conceituada e valorizada no programa, na COP e na universidade de uma maneira geral. Ela sempre foi um verdadeiro modelo junto à academia do Brasil e no exterior. Contava com professores excepcionais. Clóvis Gonzaga, o Ronaldo Marinho e o José Ortega vieram do ITA. O Clóvis, ele, como todos sabem, despontou muito cedo por seu trabalho acadêmico, deu aula em vários países, várias partes do mundo, incluindo Estados Unidos, Alemanha, Holanda, França, China, e suas publicações constavam das revistas muito conceituadas. O Lizardo, de quem já falamos, era uma pessoa de uma lisura máxima, muito sério, foi um dos primeiros a trabalhar com algoritmos em programação matemática. Antônio Alberto de Oliveira chegou na COP quase menino. Ele havia feito o IMPA, e era o mestrado no IMPA, e era uma pessoa muito especial. Além de desenhar as dinossauros, ele pensava muito rápido e possuía um humor muito inteligente. E tinha um problema só. Ele insistia em jogar futebol. Aí ele só jogava no gol, porque, segundo as suas palavras e as más línguas, ele jogava no gol para não atrapalhar o jogo. Antônio e Marinho trabalhavam com programação dinâmica. Programação dinâmica e não linear. Com o tempo, eles começaram a trabalhar... Isso, Sula, na otimização. Eles começaram a trabalhar com computação gráfica. Seus cursos tinham tanta demanda que eles foram obrigados a abrir uma linha independente de computação gráfica. Vale a pena fazer um parênteses aqui rápido, tentar, e contar um pouquinho sobre o nascimento da linha de computação gráfica. Ela foi gestada dentro da otimização, como eu falei. Ela começou com o projeto Coptec, e com a Petrobras, coordenado pelo professor Marculano. Foi ele que trouxe esse projeto para a gente. Era um projeto que se chamava Geração Automática de Mapas Geológicos. Isso foi em 1981. Marculano logo convidou para se juntarem a ele o professor Luiz Paulo, Paulo Roberto, o Jano, o Antônio, além de dois estudantes de mestrado na linha de otimização. Um pouco mais tarde... Desculpa, é a hora das fotos? Eu estou parecendo... Calma! Calma! Que é... Vai chegar lá, agora. Espera aí. Um pouco mais tarde, Ronaldo Marinho Cassiano se incorporou ao projeto e assumiu a coordenação quando o Marculan foi para Montreal. Isso foi em janeiro de 82. Ao retornar, em janeiro de 84, Ronaldo Marinho e Antônio já tinham criado a área de computação gráfica. Por favor, a primeira foto. Conseguiu, hein? Essa é uma foto histórica do livro que eles publicaram, o Marinho e o Antônio, com a dedicatória para o professor Marculan, né, do Marinho, contando que foi que começou exatamente nesse projeto da Coptec. Voltando, Daniel. Em 1987, Luiz Paulo Braga, que fazia parte da área de otimização desde 78, saiu do programa e foi para a Petrobras continuar o projeto. E ele foi também para o Instituto de Matemática, em tempo parcial, e depois, mais tarde, em tempo integral, quando ele virou diretor. Quando entrei em sistemas, conheci o Félix, o Bando Vaca, um equatoriano muito paciente e simpático. Trabalhamos bastante até ele retornar para o Equador. O Félix foi o primeiro orientado do mestrado do professor Marculan.
Isso foi em 71. A última sala do Bloco H era do Adilson, que havia saído do Serpro, e lá ficava também o Cláudio Bornstein, que chegou ao terminar o seu doutorado na Universidade de Munique. Ele veio também contratado pelo professor Maculano. O Cláudio era uma pessoa de múltiplos interesses e uma vez surpreendeu a todos com a proposta de dar um curso de doutorado baseado no livro de Hofstadter, Gödel, Escher e Bach, que ficou para a história. Com o passar do tempo, conheci o professor Paulo Roberto de Oliveira, muito calado, reservado e com uma formação sólida francesa. Ele trabalhava com modelos não lineares e ele e mais a Susana Scheinberg, professora por vocação, formaram um grande par. Contei anteriormente que escrevi minha tese de mestrado com Ortega na engenharia de produção. E, uma vez em sistema, sentimos a necessidade natural de seguir estudando otimização aplicada a problemas econômicos. Foi assim que abrimos a linha de economia matemática. O interesse dos alunos foi muito grande e inesperado. Logo, obtivemos vários resultados e teses ligando otimização, automação, a sistemas de manufatura flexível, a sistemas organizacionais, a planejamento energético, tudo isso são teses também de doutorado. Trabalhamos em conjunto com a produção e também com o programa de planejamento energético que havia sido recém-criado pelo professor Pinguelli. A área de otimização era muito viva, mas dentro dessa constelação havia uma estrela maior que unia as pessoas e fornecia estabilidade ao grupo, o incansável professor Maculano. Ele dava dezenas de cursos em toda a COP e na graduação. Acalmava os ânimos das disputas com o INCE, que eram muitas, e com o Instituto de Matemática. Lutava por recursos, não só para a otimização, mas para todo o programa e para toda a COP. O professor Maculano recebia professores e alunos que chegavam de fora de braços abertos, ajudando esses alunos a se instalarem no Rio de Janeiro e, muitas vezes, financeiramente. Era impressionante o número de teses que ele orientava, sempre atento aos menores detalhes. A área de otimização se sobressaía em todos os campos, no número de publicações e o que dizer dos encontros e congressos. O que dizer da primeira School of Combinatorial Optimization na América Latina, em 1985, nas dependências de decania do CMN, na UFRJ, onde participaram mais de 100 pessoas. O que dizer dos inúmeros congressos nacionais e internacionais organizados em conjunto com a área de otimização, em que o professor Maculan foi o maior responsável em trazer os grandes nomes, as grandes estrelas da programação matemática, como Pravin Varaia, Danzig, Egon Balas, Peter Hamer, o Michel Minou, o Alexandre Kahn, o Gilbert Laporte, Gert Fink, Gerard Plateau, Yen Nguyen, Michel Florian, Jean-Marc Rousseau, Hugo Skolnick e o Pierre Hansen. Essa foi uma época muito dinâmica. Vários entre nós fazíamos trabalhos conjuntos com CPEL, Eletrobras, Serpro, Petrobras, Sempes, Furnas. Havia muitos estudantes de mestrado que eles trabalhavam nas empresas, mas vinham para estudar em tempo integral. E é bom também vocês conhecerem um pouquinho dessa história, que a Petrobras dava para o pro programa uma bolsa para cada aluno
em troca da aceitação de um funcionário dela em tempo integral. Recebemos professores e alunos de vários lugares do Brasil e do mundo, mas principalmente da América Latina, do Peru, como Coca Balta, que está aí, já vi. E quando o céu se turvou e tantas pessoas foram presas, torturadas e desapareceram durante o período execrável, abominável da ditadura militar, tanto na Argentina como no Chile, nós acolhemos prontamente, na área de otimização, vários colegas estudantes, como os argentinos, o professor Hugo Scone, que tanto contribuiu conosco, o José Mário Martínez, a Ana Friedlander, que acabou fazendo seu doutorado, defendeu a tese na Unicamp, a Irene Loiseau, que terminou o doutorado com o professor Marco Lan na Université Paris 13, Leonardo Blazer e vários outros. As chilenas, Carmen Ortiz, a Mônica Villanueva, ela fez otimização e grafos, a Lorena Prades, a Lorena Pradenas, o Victor Parada, o Alfredo Cândia e o Héctor Azevedo. E, mais recentemente, os venezuelanos, Pedro de Novela, Juan Ramon Delgado, o Pajarito, e o Daniel Casales, que fez a tese com o Clóvis. Muitos ficaram no Brasil se distinguindo como valorosos professores e pesquisadores. Outros voltaram para os países de origem, mas não antes de deixarem laços preciosos que preservamos com carinho. Só para terminar, Sula, vou falar só um pouquinho sobre os meus alunos orientados. Porque, para contar os efeitos multiplicadores da área de otimização, a gente precisaria muitas horas. Os meus alunos se espalharam por várias universidades latino-americanas, na Colômbia, Panamá, Argentina, Peru, Chile. O Héctor Azevedo voltou para o Chile. Ele fez uma tese de doutorado em otimização de estruturas organizacionais. O Angel Coca-Balta, em modelo de otimização para manufatura automatizada. O meu primeiro aluno de mestrado, o Lauro Albert Ramos, ele fez doutorado na Universidade da Califórnia com o Fischlow. Trabalha desde o mestrado no IPEA, na Diretoria dos Estudos Sociais. A gente já falou do professor Luiz Paulo Braga, que se tornou diretor da matemática, e hoje também continua trabalhando na UFJ. A Maria das Graças Marieto, que é professora da Universidade Federal do ABC. Marcos Negreiro, que é professor do Ceará. O Boris Garbati Goldstein, que fez doutorado comigo, foi pesquisador de Furnas durante muito tempo e diretor do Departamento Nacional de Desenvolvimento Energético do Ministério das Minas e Energia. E, por fim, Roberto Olinto, que terminou e que se tornou presidente do IBGE. Eu peço só, Sula, só mais um minutinho para falar de uma tese de doutorado que não foi defendida. Por favor, Daniel, 3 e 4. Peço licença para fazer um tributo a Marcos Blaus, que foi professor de engenharia mecânica da Universidade Federal de Santa Catarina. Marcos era de uma extrema competência em tudo que fazia.
campeão de tênis, guitarrista, mergulhador profissional. Ele mergulhava fundo em tudo. Trabalhou muito no seu doutorado. Aí ele pediu licença para tirar uma semana antes de defender sua tese, para voltar para Florianópolis para descansar. E lá, como sempre, mergulhou, continuou mergulhando fundo. Só que nas águas claras da ilha de Florianópolis. E aí ele ficou preso numa pedra, deixou a Thaís, a doutoranda em antropologia social do Museu da UFRJ, e a sua filhinha de 1 ano. A sua tese não foi defendida e ela não consta entre as teses de doutorado que eu orientei, mas eu fiz questão de publicá-la. É isso. Puxa, obrigada, Dina. Você mostrando aquele lado que eu já tinha lembrado de ser uma pessoa que tem esse olhar, né, para as pessoas. E agora, além dos alunos que você citou, tem dois orientados seus aqui, né? A primeira, vou chamar a professora Clevi, da UGS e do grupo Enigma, e para fazer as perguntas dela. Foi sua aluna de mestrado, né, Clevi? Exato. Boa noite, obrigada pelo convite. Como foi destacado aqui por muitos, o caráter humano de uma cientista da computação é algo fundamental. E eu faço parte da turma que conheceu o lado humano da computação antes dele virar moda, por iniciativa da professora Dina, junto com outra professora, Lídia Segre, que não está com a gente hoje. Mas a Dina foi uma pessoa muito marcante. E aí uma das coisas que a Dina falava muito na época era da tecnologia nacional. Ela falou aqui da Petrobras, dos investimentos. Então, Dina, você trouxe muitos elementos da história do Brasil, da questão da busca da liberdade. E nós, como cientistas, eu estou tomando essa liberdade de colocar, acreditamos numa indústria nacional. E você vivenciou um período da reserva de mercado de informática. E aprendi junto com você e outras pessoas da Coop Sistemas o valor do desenvolvimento da ciência e tecnologia nacional, que tentou se materializar através da reserva de mercado. Então, a pergunta que eu trago para você é como é que você vê nesse período na história do Brasil a sua contribuição para a evolução da computação no Brasil? E depois eu tenho uma outra pergunta, já vou emendar, que não está diretamente relacionada com a questão da reserva de mercado, mas duas grandes mulheres, a primeira doutora em computação no Brasil, Dina Feigenbaum Kleiman, e outra doutora, a primeira a fazer fora do Brasil, a Sueli Mendes, sua contemporânea durante um bom período. Então, assim, qual é o papel de vocês duas nessa grande aventura que é trazer computação para a sociedade? Obrigada, Clevinho. Eu sou ciente de que o professor Ivan da Costa Marques, oi Ivan, sei que você está aí, obrigada por comparecer. Ele fez uma palestra para o programa e ele deve ter falado com muito mais propriedade do que eu sobre a questão de reserva de mercado. Mas ela foi uma política governamental que, basicamente isso, tá? Tem muito mais por trás, mas foi uma política governamental que impedia a importação de uma classe de produtos com vista a proteger a indústria nacional. Essa era uma política eminentemente nacionalista, que teve origem em 1984, durante o governo militar de João Figueiredo. O seu objetivo era fomentar a indústria tecnológica nacional e induzir investimentos em recursos humanos. Visava estimular setores voltados
a microeletrônica, a arquitetura de computadores, a hardware e desenvolvimento de software básico. Isso se dava através de investimentos em pesquisa e desenvolvimento e políticas fiscais. A contrapartida era que as empresas precisavam destinar 5% dela parte para reinvestir e 2% para as universidades e centros de pesquisas. Era uma política que evitava a concorrência e a competição. A verdade verdadeira é que se instalou no país uma grande capacidade de engenharia e infraestrutura de pesquisa nas universidades, empresas e centros de pesquisa. Proporcionou também o surgimento de empresas como a Cobra, a Scopus, a Elebra, a Itautec, e foram criadas, no período que ela é de vigência, cerca de 70 mil empregos e um sólido know-how. Mas isso é um custo econômico muito grande. Os produtos eram caros, a qualidade muita gente questionava, se comparado com o mercado internacional. E a produção era muito lenta, o que incentivava muito o contrabando. Aos poucos, foi se criando uma enorme insatisfação, já que as indústrias estrangeiras cresciam a passos galopantes. Em 1991, a política de reserva de mercado foi extinta. Como disse, ela teve pontos positivos e pontos negativos, como tudo, aliás. Nós, na época, apoiamos essa política. Eu me lembro até o Estevão falando que eu queria chamar o computador brasileiro, nacional, de nhanhão, porque somente os brasileiros poderiam pronunciar essa palavra. O nome mudou, desculpa, o mundo mudou muito desde então, principalmente, Clevi, devido ao sucesso da informática, da web, ficou grande. E acredito que seria impossível se repetir uma política desse tipo de reserva de mercado nos moldes que aconteceu. Os grupos de pesquisa são cada vez mais internacionalizados. E agora, parte de todos os produtos são feitos em lugares diferentes. E inclusive, é bom mostrar que vários pesquisadores estão alternando seu domicílio de trabalho hoje em dia. E, inclusive, os norte-americanos, muita gente trabalha nos Estados Unidos, inclusive em Harvard e na China, por exemplo. Agora, falamos na política nacional de informática, e você também me fez a pergunta sobre a Sueli, eu acho que, pensando nessa política, a gente deve pensar... Não dá para não pensar na Sueli. Vem à cabeça de todos. Aproveito para contar um pouquinho da história dela. Desculpe aí com o tempo, gente, mas preciso falar. A primeira vez que eu ouvi o nome da Sueli foi dentro do Teatro Casa Grande, no Leblon. Nunca tinha ouvido falar o nome da Sueli Mendes. Isso foi no início dos anos 70. Estava marcado um grande debate. O teatro estava lotado. Era um debate entre o Fernando Henrique Cardoso e o Vanderlei Guilherme dos Santos. E, de repente, foi anunciado que um dos debatedores havia sofrido um acidente muito grave vindo da região dos Lagos para o Teatro Casa Grande. A Sueli, que era a mulher do Vanderlei Guilherme dos Santos, ela teve uma perfuração abdominal gravíssima e, segundo ela, foi salva por um milagre num hospital minúsculo de beira de estrada.
A vida inteira ela sofreu as consequências desse acidente, apesar de poucas pessoas saberem. Pouco tempo depois, a Sueli e eu ficamos muito próximas. Ela não dirigia e via comigo de carona. Desculpe, gente. Ela não dirigia e vinha comigo de carona, todos os dias. Era uma mulher vaidosa, preocupada com a aparência. Eu a buscava em frente à hípica, onde ela fazia ducha, massagem. Era uma pessoa completa, que cuidava do corpo e da mente. Todos os dias, era um deleite para mim ir para o fundão acompanhada por aquela mulher, discretíssima. A Sueli era discretíssima, tanto em relação à sua vida profissional quanto em relação aos outros. A Sueli era, antes de mais nada, uma filósofa. Ela tinha se formado na Escola Nacional, hoje o UFRJ, em filosofia. E nosso encontro diário era regado por Hegel, Kant, Nietzsche, Buber, etc. Éramos tão próximas que ela acabou me convencendo a me mudar para o prédio onde ela morava, com Vanderlei e os seus três filhos. E dois setters, lindos, enormes, na rua Nina Rodrigues. E eu passei a morar lá. Eu conheci o Maranhão, o lugar onde ela nasceu, através de seus relatos. Ela me ensinou a gostar de jazz. Ela tinha uma coleção imensa de jazz, de discos de jazz. A Sueli era muito culta. Era uma verdadeira intelectual. Foi casada com o sociólogo Vanderlei dos Santos, fundador, um dos fundadores do UPERJ. A Sueli era uma força, de força e coragem. Um dia, ela me contou uma parte de sua vida que resume o tema desse nosso encontro: ser mulher pioneira numa profissão. Ela vai fazer seu doutorado, como vocês sabem, na Califórnia. E ela foi com os três filhos. Um belo dia, na véspera da apresentação da proposta de tese dela, os seus meninos foram brincar no parque, ao lado da casa dela. E um, ao descer do escorrega, rasgou a perna inteira num pedaço de metal enferrujado. No dia seguinte, a banca estava reunida e não andava para faltar. Sueli Mendes amava o Brasil, dedicou-se muito ao projeto da construção do Patinho Feio, o computador nacional. E se fosse para resumir, eu diria que a Sueli é uma mulher discretíssima, íntegra, batalhadora, intelectual, culta, como poucos. Obrigada. Muito obrigada. Obrigada pela relevante contribuição na tua resposta, Gina. E também nós vamos trazer o último entrevistador de hoje. É muito frustrante, a gente sempre quer se estender bastante. O professor Trazibo, da Universidade Estadual de Feira de Santana. Boa noite a todos. Eu, como egresso da linha Informática e Sociedade, do PESC, COP, UFRJ, estou muito honrado e comovido de estar encontrando aqui toda a comunidade da COP, UFRJ, que sintetizamos aqui na pessoa do professor Nelson Maculan Filho. E aproveito para parabenizar a organização do evento, sintetizando também nas pessoas das professoras Priscila Vieira Lima, da professora Celina Figueiredo, nessa homenagem importante e necessária à nossa estimada professora Dina Feigenbaum. Professora Dina,
Eu gostaria que a senhora fizesse uma reflexão. Como a senhora vê hoje a criação da linha de informática e sociedade na década de 80 do século 20, já abordando temas tão fundamentais nesta terceira década do século 21 que estamos vivendo? Obrigada, Tassilo. É uma honra para mim ser entrevistada por um ex-aluno, doutor e poeta. Vou contar para vocês só os primórdios da linha da informática e sociedade. Ela foi gestada no final dos anos 70, nos corredores do Bloco G, a partir de uma longa conversa que eu tive com o professor Bartolo, da produção, sobre os impactos da nova tecnologia. Ninguém melhor do que o Bartolo, que havia feito seu doutorado em filosofia na Alemanha, em alemão, para entender as minhas angústias sobre o destino da humanidade, os destinos da humanidade face às novas tecnologias que estavam se implantando com uma rapidez nunca vista. E, aparentemente, se tratava de um processo irreversível e sem controle. E o pior era que, 30 anos antes, Norbert Wiener, o professor do MIT, já havia chamado a atenção para os problemas sociais que podiam ser acarretados pela implantação descuidada da automação. Eu estava muito preocupada. Tempo depois, continuamos a conversa e o Bartolo me convenceu que o programa de sistema, de engenharia de sistemas e computação era o lugar natural, ideal para conduzir estudos nessa área. E eu deveria ir em frente com a ideia de abrir uma linha de informática e sociedade. Quer dizer, ele falou computação e sociedade. Comecei oferecendo alguns cursos e fui surpreendida por uma demanda impressionante de alunos, tanto das outras linhas do programa, como de outros programas. E tinha alunos e professores ouvintes ou inscritos da engenharia naval, da engenharia elétrica, da nuclear, da produção, de transportes. E, um certo dia, o Pinguelli me chamou e me perguntou por que eu não abria a linha de computação e sociedade. Eu fiquei entusiasmada e logo esquematizei um curso que fosse multidisciplinar e transdisciplinar. E interdisciplinar também. Eu tive a sorte de encontrar na produção professor Tiolan, sociólogo que havia feito seu doutorado na França, e estava vindo da Unicamp. A gente dividia esses mesmos interesses e preocupações. De repente, eu me encontrei diante de um poço sem fim de conhecimento, que é o professor Tiolan. E ele me introduziu a Vygotsky, a Wittgenstein, ao Círculo de Viena, às escolas de Frankfurt, e começamos a trabalhar também em conjunto sobre vários assuntos vitais para o curso de o estudo do impacto das novas tecnologias, como a teoria da linguagem, e o problema da ambiguidade para a inteligência artificial. Estudamos também a parte de engenharia de conhecimento. Desde o início, ficou muito claro para mim que a linha de informática e sociedade era uma linha dentro da COP, uma pós-graduação em engenharia, que fazia parte do PESC, um programa de engenharia de sistemas e computação. E, definitivamente, para mim, não seria um mestrado em educação, pedagogia, economia, história ou sociologia. Para que se pudesse tirar proveito dessa situação única, privilegiada,
nossos alunos precisariam fazer mais de 50% de seus estudos em áreas já estabelecidas previamente no programa. Gente, desculpe, que grito. Então, eles teriam que fazer mais de 50% de seus estudos em áreas já estabelecidas previamente no programa. E foi com esse espírito que teve origem a linha informática e sociedade. Eu achei o nome mais apropriado informática do que computação e sociedade, porque por na época achar mais amplo. Recebemos alunos de todas as regiões do Brasil, do Amazonas ao Rio Grande do Sul, e vários alunos da América Latina. Muitos deles já eram professores. Fomos pioneiros em estudos sobre tópicos que eram muito relevantes na época, aí, Daniel, e se tornaram ainda mais importantes hoje em dia. Nós estudamos já nos anos 80 a questão da segurança de dados, a questão da privacidade, as novas tecnologias e novas oportunidades e restrições, a automação e trabalho, a questão do emprego e desemprego, o que se ia fazer com a grande parte das pessoas que iriam perder o trabalho. Elas poderiam ser recicladas, todas poderiam ser recicladas. Também trabalhamos com a informática e a educação especial, o uso de processamento de voz para deficientes auditivos, né, Clevin? Computadores, robôs, informática na medicina. Aliás, isso é, eu comecei a trabalhar com isso com o Cláudio, e não é o Cláudio Amorim. A gente foi, ele me introduziu ao Nutis, e foi um bom encontro, Cláudio. Se vocês vierem aí, obrigada. Também trabalhamos com o sistema baseado em conhecimento, e para como suporte ao processo de alfabetização. Daniel, a última. E o computadores como instrumentos e parte de suporte lúdico para a educação de meninos de rua. Não está dando para ver muito bem os temas antigos e atuais. É que a ideia era colocar uma parte a foto da capa da tese da Verônica Lagrange, que ela trabalhou com criptografia, segurança de dados e privacidade, e também tem a assinatura bonita do Valmir. E a outra é a informática, o encontro das crianças de rua, que é a assinatura da professora Sueli Mendes, na última linha. Obrigada, Daniel. E para finalizar, eu quero dizer que fazer ciência é um perpétuo de criar, destruir e recriar de modo diferente, em outras bases. Quero aplaudir todos vocês que abraçaram o sacerdócio da profissão de professor e pesquisador por acreditar no amanhã com humildade. Pois ensinar, eu acho que é um ato de fé. É preciso acreditar muito no futuro para se poder transmitir o conhecimento hoje que a outra pessoa vai usar no amanhã. Ser pesquisador é ser humilde por natureza e ter a humildade de admitir que não sabe, pois pesquisar é ir sempre em busca do novo, do incógnito, do desconhecido. Muito obrigada a todos. Muito obrigada. Muito obrigada a todos os moderadores e muito obrigada, super especial, a professora Dina Feigenbaum,
Se o professor Daniel puder projetar um pequeno texto, nós pedimos ao professor Trasíbulo para selecionar uma poesia que representasse a Dina, né, para todos. E ele escolheu uma poesia ligada à otimização, a Canção Mínima, da Cecília Meirelles. Tá? Ele não quis ler, e eu sou péssima, mas eu, no Mistério do Sem Fim, equilibra-se um planeta, e no planeta um jardim, e no jardim um canteiro, no canteiro uma violeta, e sobre ela o dia inteiro. Entre o planeta e o sem fim, a asa da borboleta. Muitíssimo obrigada a todos pela presença. Eu também fico comovida em vê-los. E aproveito para convidar, em nome do PESC, para o próximo, próximo seminário PESC. O de abril também será uma professora aqui formada pelo PESC, a professora da UF, a Lúcia Drummond. Mas, Dina, é um prazer imenso revê-la. Obrigada a todos, gente, pelo carinho. Foi um momento de muita emoção mesmo. Tudo de bom para todos. Só. Gente.